Cara, como é que ele não te matou? Eu conheço o Cobb desde filhote. Ele não queria me machucar, ele só tava bem confuso. Tem chance de preservar a perna. Uma cirurgia plástica vai ficar novo em frente. Todas as unidades, Zoológico Barnsdale, homem adulto em perigo no lado leste do parque. Nome, Sean Copertino. Rua Riverside 47, está escondido perto do abrigo das girafas. 727L30, respondendo. Não pode ser o mesmo cara, seria muito estranho. Qual cara? Sean Copertino, dentista de Riverside. Doutor Copertino, quanto pagou pela caça ilegal? O senhor sabia da área reservada? Doutor Copertino, sabia que ele era monitorado? Eu não sabia que era uma área reservada. Foi uma caçada legal, me deixe em paz. Cancele meus compromissos. E ligue para o meu advogado. Deus, Sean. Ah, sim. Eu tô aqui. Fique aí. A segurança tem a sua localização. Eles estão a caminho. Tá bom.